Nothing more for you. Eu já cansei de brincar contigo, mas eu pensei não vou mais brincar. Eu vou te mais para esse castigo, porque nasci só pra te amar. Eu já cansei de brincar contigo, mas eu pensei não vou mais brincar. Programa Variedades hoje aqui na Praça Cultural do CPA. No andamento das festividades de Cuiabá, parabéns Cuiabá, 304 anos bem vividos, eu sou daqui, oriundo do bairro do Joaquim. No programa Variedade, sempre me convida, festividade de aniversário de Cuiabá com o Pinduca, meu amigo Botelho e também Aloysio Leite, grande secretário de cultura, pra você. Quero ver, oh menina, quero ver você acalimolar, eu quero ver, oh menina, quero ver o carinho do macaco. Eu continuo aqui nessa festa maravilhosa da prefeitura, lá do Pinduca. Pinduca, como é que você está reagindo aqui com a voz? O clima fresco aqui agora, né? Eu realmente estou cheio de surpresa aqui. Muita surpresa para todo lado, porque nada disso eu esperava. Eu estou aqui querendo saber que ambiente é esse, onde é que eu estou, onde é que eu vou fazer um show, onde é a minha participação. Eu estou precisando que alguém me fale, me posicionar, que eu tô, parece um marinheiro. E como é que você tá vendo a música popular brasileira hoje? A música popular brasileira é comigo mesmo. Nós estamos numa fase de evolução, depois da pandemia, aí está voltando tudo ao normal. Nós tivemos uma fase muito ruim em todo o Brasil, mas agora está voltando. Ninguém melhor que você para deixar uma mensagem. Cuiabá tá fazendo agora, já passou dos seus 300 anos, e o aniversário de Cuiabá é agora, próximo sábado, dia 8. Qual que é a mensagem que você deixa de feliz aniversário para Cuiabá, Pinduca? A minha mensagem é o meu carinho, meu amor por Cuiabá, que continue assim como está, crescendo, crescendo, crescendo. Parabéns. Meire Pinheiro, bacana presença aqui nesse show maravilhoso, homenagem a Cuiabá. Ei, cavalete, noite. Aliberto, Aloysio Leite, secretário arrojado de cultura no município de Cuiabá. Aloysio, que bacana essa festa, já dando pontapé inicial nesse dia de aniversário de Cuiabá, com a presença do Justo Pinduca, que é o rei do Carimbó no Brasil. Pinduca é o ícone da música, da cultura brasileira. Estamos hoje fazendo um grande evento, começando esse mês de aniversário de Cuiabá. E a Praça Cultural do CPA voltando a ter vida. A gestão humanizada cuida das pessoas, cuida da cultura. E quer fazer da Praça Cultural do CPA uma grande casa de espetáculo nessa região importante da cidade. Pinduca ali com meu amigo Botelho, mostra aí. Batendo um papo, trocando uma ideia. Tá lá em cima, cara. E aqui ao meu lado, aqui a Meire Pinheiro, que acabou de fazer um show. Também comemoração do aniversário de Cuiabá, né? Você viu que delícia? Essa miscigenação aí de cultura, misturando todo mundo junto e misturado. Pará, Mato Grosso, enfim, é uma delícia estar aqui. Você tá lá rapidinho, tá demais. Você viu? Hoje nada a ver com você, né? Cuiabá sendo homenageado, 304 anos, Botelho é um cara que vive a cidade de Cuiabá, acompanhou o crescimento de Cuiabá, olha, pequenininho, vinha aqui na feira. Você vai contar pra gente a história lá em cima, Pinduca. Você foi hoje agraciado pela Assembleia, através do Botelho, deputado Botelho, como uma moção de aplauso. Qual que é a sua emoção de estar recebendo o nosso presidente da Assembleia, essa gratificação para o seu trabalho que você faz já há muitos anos lá no Pará, né? Pelo que eu estou vendo aqui, dá para chegar a uma conclusão. Os deputados aqui estão do lado do povo. Onde o povo está, o político, o deputado, o prefeito, até o governador tem que estar. Eu estou notando uma grande popularidade e simplicidade nos deputados aqui de Cuiabá. Eu deixo meus parabéns e muito obrigado por tudo que está acontecendo hoje aqui comigo em Cuiabá. Especificamente em relação ao que o Botelho te proporcionou, que foi a moção de aplauso, o que você poderia falar para ele agora?
quero dizer para ele que ele está no meu coração a partir de agora. Obrigado. Como é que foi esse momento para você? Você que curtiu muito Pinduca, né? Para mim, Pinduca é o que nós curtíamos dos inícios dos anos 70. Eu andava com o LP dele para caçar festa, levando. Tem um LPzinho aqui do Pinduca para tocar, pessoal. Aí todo mundo chamava para dentro para nós dançar a música dele. Para mim, ele é uma história nossa. E olha que o Botelho tirou um tempo na agenda, tem muita coisa, falou, mas no show do Pinduca eu vou. Porque o homem, a agenda dele é corrida, de manhã, de tarde e de noite. Pois ele está aqui para te prestigiar. Eu só quero aproveitar porque a... Como é o nome da nossa empresária lá? Madonna. A Madonna, ela vai entrar com um projeto agora. Eu espero que os deputados apoiem, porque vai ser muito bom para nós do Pará e o pessoal de Cuiabá. Com certeza vai ser apoiado pela presidência. É isso aí, tem todo apoio nosso, essa integração da cultura paraense com a nossa, ou o carimbó, que na verdade o Pinduca, pouca gente sabe, viu, João? O carimbó do Pinduca que deu, alavancou o nosso rasqueado. Então ele faz parte da nossa cultura, é muito importante para nós. Isso para mim é motivo de uma alegria imensa, saber que houve essa integração. Já que houve com a música, vamos fazer com o nosso conhecimento pessoal. É isso aí. Pinduca, meu amigo Botelho, presidente da Assembleia, batendo esse papo aqui, a gente continua lá em cima. Eu continuo aqui, dia festivo para Cuiabá, comemoração do aniversário de 304 anos de Cuiabá. Botelho e Pinduca, para você. Roberto Lucioaldo vai ser outro que vai fazer participação especial justamente com o Pinduca. Bacana esse momento para Cuiabá, né, Roberto? É super importante trazer esse rapaz, essa pessoa que é o Pinduca, que tem um repertório longo, extenso, que vai mostrar para a galera como que é a lambada e como que é o carimbó. Ele próprio vai cantar hoje para a gente. É um prazer estar cantando com ele no palco, principalmente hoje que estamos comemorando 304 anos do aniversário de Cuiabá. Parabéns, Cuiabá. Parabéns a todos nós que recebemos essa pessoa maravilhosa que é o Pinduca. A dupla Nico e Logo vai ser chamada agora. Vai chamar? E essa emoção de estar participando aqui do show? Rapaz, é uma emoção muito grande. Primeiro, encontrar Pinduca aqui em Cuiabá, uma pessoa que a gente admira e aprendeu a dançar com ele, né? É, na verdade, o grande professor que a gente teve como cantor de carimbó e a gente como rasqueadores, né? Eu como humorista, a gente tem o maior prazer de tê-lo aqui hoje, nessa noite maravilhosa. Hoje é o dia de dançar o carimbó. Hoje é o dia de misturar o carimbó com o rasqueado, você vai ver, vai dar uma festa bonita. Nico e Lau já estão entrando no palco. Eu continuo aqui, esse evento maravilhoso da Prefeitura Municipal de Cuiabá, comemorando o seu paratismo 304 anos de Cuiabá, deputado Alves Botelho, presidente da Assembleia, olha, nós estamos devolvendo esse centro cultural para o povo. Há 5 anos que eu estou vendo aqui, nós estamos trazendo essa grande festa de Duca, Roberto Lucioaldo, Pinduca, Nico Lau, todos os artistas da Cidade, nessa grande festa, cada aniversário da povo de Cuiabá. Artistas novos que fazem sucesso. E o Pinduca, que é das antigas, fazendo o maior sucesso. O pessoal tudo cantando as músicas. Não é essa dúvida. O Pinduca é um artista antigo, mas o povo gosta. É história. O povo está aqui nas praças. Então nós todos gostamos. Todo mundo passou o Pinduca. Pinduca tem uma importância muito grande para nós, para o rasqueado cuiabano. E a Assembleia Legislativa deu uma moção de aplauso hoje. Hoje recebeu, entregamos para ele por reconhecimento a essa história dele com os cuiabanos. Parabéns para você, meu amigo deputado Botelho, por estar marcando presente junto do povo cuiabano aqui na Praça Cultural do CPA. Junto com o nosso povo aqui do CPA, nosso povo cuiabano. Grande deputado Eduardo Botelho marcando presença aqui no Centro Cultural do CPA, no show do Pinduca. Para você. É, Luiz Leite. Feliz com o resultado do evento? Muito feliz,
Cuiabá ganha. E hoje é uma alegria muito grande. Esse é Pinduca do Brasil. Essa é alegria, eu vou dizer, cheio de amor no meu peito que inflamo. O Pinduca já não é mais paraense, ele agora já virou um cuiabano. Eu gosto muito, não fico só, dançando maciado com carimbó. Eu gosto muito, não fico só, dançando maciado com carimbó. Vai, Fabinho! Esse é o amor. Pra Pinduca eu fico de joelho, em homenagem, muito feliz de receber hoje a tarde do boteiro. Eu canto, não fico só, eu faço uma mistura de rascado com embora. Eu canto, não fico só, eu faço uma mistura do rascado em carimbó. Eu faço uma mistura do rascado em carimbó. Eu faço uma mistura. E você pode aplaudir esse Pinduca! O sapó estava na lagoa, mas cara de peixe pra pescar. Nesse dia a pesca não deu boa. Chega o Zé de Socó pra se encostar. O Socó estava na lagoa, à espera do peixe pra pescar. Nesse dia a pesca não deu boa. Chega o Zé de Socó pra se encostar. Costa Socó, torna se encostar. É o Socó só pra sentir Socó encostar. É o Socó só pra Costa sentir Socó. Aprenderam? E a mulher? Aí, já pegou o